Tudo bem com vocês? Prof. está bem, só estou com bastante saudade, mas logo tudo isso vai passar, né? Estou aqui hoje para que a gente faça juntos algumas páginas do nosso livro de filosofia, do volume 1, tá bem? Então, para que a gente comece essa nossa conversa, essa nossa aula, a prof. precisa que vocês peguem o livro de filosofia de vocês. Se quiserem pausar o vídeo, tá? Podem pausar enquanto vocês pegam o livro e abram ele aqui na página 12, tá bem? Peguem o livro, abram ele para a gente começar a nossa conversa. Prontos? Então vamos lá. Vamos relembrar o que nós já falamos desde o início do ano letivo em filosofia. Nós começamos a falar sobre a curiosidade, sobre o bom e o ruim na curiosidade, os benefícios e os malefícios da nossa curiosidade. Então, nós não devemos ser curiosos com aquilo que não nos diz respeito, né? Isso pode nos trazer algum mal. Agora, ser curioso para descobrir alguma dúvida ou para conhecer alguma coisa diferente que possa, o que faça parte da minha faixa etária, do meu cotidiano, é maravilhoso, né? Então, a gente é curioso e sendo curioso a gente vai fazer o quê? A gente vai buscar a resposta, certo? E a gente buscando a resposta, a gente está adquirindo mais conhecimento, a gente está aprendendo mais e mais. Pois bem, então aqui na página 12, nós falamos ou vamos começar a falar sobre os mistérios. O que é um mistério? O mistério é mais uma curiosidade, só que talvez uma curiosidade que nos dê um pouquinho mais de trabalho para descobrir a nossa resposta, para desvendar esse mistério, né? Quem normalmente que desvenda mistérios? Ou aonde que a gente encontra pessoas que desvendam mistérios? A gente vê muito em filmes, né? Detetives ou policiais que tentam desvendar esses mistérios. E como que eles fazem para desvendar esses mistérios? Quais ações eles têm para desvendar esses mistérios? Esse mistério ele descobre-se do nada? Ou ele precisa pesquisar, ele precisa investigar, ele precisa seguir pistas, seguir dicas, seguir dados? Ele precisa, né? E nós também, para a gente descobrir e conseguir solucionar os nossos mistérios, as nossas dúvidas, tá bem? Então, depois vocês podem ler esses dois parágrafos aqui para compreender melhor o que a prof está falando, tá bom? Aqui na página 13, nós vamos encontrar um pedacinho da música, de uma música. E quem fez essa música aqui é uma mulher chamada Rita Ramé e Luiz Wack, né? O prof não sabe certo a pronúncia. Enfim, eles são responsáveis, eles têm um repertório infantil maravilhoso. E este pedaço aqui da canção, eles têm um mistério, eles têm uma dúvida. Como saber se o ar existe? Como será que a gente pode saber se o ar realmente existe? Olha só que mistério legal. Aqui, ó, ele pede para que a gente leia estes versos, para descobrir por que esta questão pode ser considerada misteriosa. Quem disse que o ar existe? Se a gente não pega, se a gente não vê, não tem gosto e não tem cheiro, mais suave que algodão e ocupa tanto espaço quanto a sua imaginação. Pois bem, esses são os versos da canção, ou dois versos da canção, certo? São citadas algumas características que podem comprovar que algo existe. Quais são essas características que estão nesses versos desta canção, dessas duas estrofes? Quais são essas características que podem comprovar que algo existe? Então, como vocês podem
pensar ou como vocês podem organizar as ideias de vocês, tá? Já antes da gente falar sobre essa questão, a prof já quer dizer para vocês o seguinte. Eu vou sugerir, vou dar sugestões, vou fazer com que vocês pensem para formular essa resposta, tá? E mais para frente, a prof vai postar lá na disciplina de filosofia de vocês, na abinha de atividades, a prof vai colocar lá a minha sugestão de resposta. Tá bom? Para que vocês façam uma comparação com a resposta de vocês, para vocês perceberem que se a gente pensou mais ou menos igual, tá bem? Para que vocês consigam verificar se a resposta de vocês está mais ou menos parecida com a minha. Não precisa estar igual, tá bem? Filosofia é algo que nos faz pensar. Não posso dizer você está certo, você está errado. Nós só temos que pensar mais ou menos parecido, tá bem? Então, o número 1. Nos versos da canção são citadas algumas características que podem comprovar que algo existe. Quais são essas características, gente? São características materiais ou sensoriais, né? Por quê? Porque quando a gente consegue pegar alguma coisa, a gente consegue comprovar se ela existe. Quando a gente pode tocar ela, quando a gente pode ver ela, quando a gente sente o cheiro, quando a gente sente a textura, quando ela ocupa um espaço. Bem, a gente não pode tocar o ar, a gente não pode tocar ele, mas a gente percebe ele quando ele está com uma intensidade um pouquinho maior. No balançar das árvores, no balançar das folhas, no balançar dos nossos cabelos quando a gente está andando ao ar livre. Então a gente pode perceber a existência dele, tá? Então, quais são essas características, gente? São características materiais e sensoriais, tá bom? Porque dessa forma a gente consegue comprovar se pode ser tocado, se pode ser visto, se tem cheiro, se tem textura. Então, essas são as ideias ou as características que fazem com que a gente comprove se algo existe, tá bem? A número 2 da página 13. O que poderia ser feito para tentar resolver o mistério citado na música? O que a gente poderia fazer para descobrir qual procedimento a gente deve fazer para obter essa resposta? A gente teria que fazer algum experimento? A gente deveria fazer algum teste? Então, essa resposta da número 2 é bem pessoal. Vamos ter ideias. Ou podemos pesquisar, procurar na internet se alguém já fez algum experimento ou se alguém já tentou resolver esse mistério. Que tal? E daí, aqui no número 2, vocês escrevem algumas ideias. Combinado? Beleza. Então vamos agora para a página 14, bem? Pro Hora de Filosofar. Muito bem. Aqui nos fala o seguinte, que a letra da música que a gente leu lá na página anterior pode ser considerada um mistério, apesar de fazer parte do nosso cotidiano, né? O ar está conosco o tempo todo. Abaixo nós temos alguns itens, tá bom? De outras situações misteriosas. Pode ser que você já até saiba a resposta de alguma delas, mas são algumas coisas bem curiosas, assim, que não fazem normalmente assim parte do nosso cotidiano, tá bom? Então vocês vão ler elas, vão ler esses itens aqui, perfeito? Aqui na número 1, está nos pedindo o seguinte: na atividade anterior, circule a indicação de situação que você considerou misteriosa e escreva o que poderia ser feito para tentar desvendar esse mistério. A prof, eu já circulei o meu item. Ó, eu circulei o primeiro item e ele fala o seguinte: um filhote de ave consegue respirar dentro do ovo? Olha só que curiosidade, que mistério. Eu não sabia a resposta dela. E o
O que eu posso fazer para tentar desvendar esse mistério, quinto ano? O que que eu vou fazer se eu não sei a resposta? Eu vou pesquisar, eu vou procurar a resposta, né? E eu já fiz isso e eu descobri esse mistério. E olha só, lá dentro do ovo tem um bolsão de ar, lá no interior do ovo. E a sua membrana, ela é porosa. E isso permite a entrada do ar. Viu só? Eu fui buscar e eu descobri. Então, eu circulei o meu item e eu escrevi como que eu poderia desvendar esse mistério, que eu fui pesquisar e eu já descobri a resposta. E façam isso também, combinado? Circulem lá, mas vão procurar, ver se vocês encontram a resposta, beleza? Na número 2, agora vocês vão escrever alguma situação do cotidiano de vocês que vocês acham um mistério. O que para vocês é um mistério? De algo que vocês têm ao redor de vocês e que vocês não sabem a resposta. Que tal? Então aqui fica algo pessoal, tá bom? Então vocês vão escolher algo que vocês desconhecem, alguma coisa que vocês queiram descobrir a resposta. Combinado? Pessoal, cada um vai pensar em alguma curiosidade sua. Eu lembro que em sala de aula, uma vez, eu contei que o meu filho um dia me perguntou: Mamãe, aonde as estrelas estão? Ou aonde as estrelas vão durante o dia? E lembra que eu falei para vocês que eu fui buscar a resposta também? Então, esse é o mistério do nosso cotidiano. As estrelas estão todos os dias conosco. Combinado? Então vocês vão me escrever alguma situação do cotidiano aqui que vocês consideram misteriosa. Combinado, pessoal? Então um beijo para vocês. Logo nos encontraremos de novo para que a gente continue as atividades do nosso livro e para que a gente continue conversando um pouquinho, tá? Um beijo grande para vocês e aproveitar com muita saudade. Se dediquem, estudem. Logo, logo a gente vai estar todos juntos trabalhando novamente em sala de aula, tá bom? Beijo para vocês!